Victor Romeo Golf, pronto, cópia. Romeo Golf, autorizado Salvador, Salvador, plano em 11, em Anque, com TGL em Ilhéus. Nível de voo 080, tecla pista no zero, perfil de saída bivolve 1 no alto. Pô, o cara entrou dentro do aeroporto, mano. Tem um cara que atravessou, tudo de Salvador, mano, os bagulhos. Ciente, autorizado, Salvador, Salvador. Mano, eu acho que eu vou pegar petrolina pra te ajudar. Você que sabe, mano. Caramba, velho. O cara atravessou tudo com um avião russo, mano. Ou se o SJ quiser, depois ele faz os TGL. Para pushback e acionamento do chama solo, sala. Para acionamento, chama solo, frequência 2.9, bom voo. Chamar a solo, tem que tomar meu gosto, graças. Papai Romeu Charlie para passar para a própria. Meu Charlie Papa Serra, pronto, cópia. Meu do Charlie Papa Serra, pronto, cópia. Papai da restrito por causa desse J. Do Salvador, Salvador, plano composto Yankee com TGL em Ilhéus. Trocada pista no zero, perfil de saída bivolve no alfa, com a transição em bivolve. Passando a transpondo 5343, após partida, controle de Salvador, frequência 99.35. Autorizado. Salvador, Salvador, TGL em Ilhéus, saída bivolve no Alfa, transponda 5343, frequência após saída 99.35. Ô Bruno, Charlie Papa Serra, acompanhamento correto. Oi. Para acionamento. Não tem como tu fazer um road aí não? Salvador, frequência 121.9, tem um bom voo e um bom feriado. Grato, para acionamento, pushback 121.9 na torre. Bom trabalho, bom feriado. Grato. Voo 4211, pronto cópia. Pronto cópia, 4211. 4211, autorizado Petrolina Instrumentos, nível de voo 350. Recola pista 0, perfil de saída Tirco no Alfa com transição INN. Acione código transponder 5332. Após partida, controle Salvador, frequência 9.35, subindo inicialmente para 5 mil pés. Autorizado Petrolina, no nível de voo 350, saída vai ser pela 10. A saída é Tirco no alvo com transição NNI, código transponder 5332 e chamará no 119.35. A princípio vai no nível 5000. A princípio decola, pistão 0, perfil Tirco no alfa, restrito a 5000 pés. O treinamento foi correto? Para pushback, acionamento, chama solo, Salvador, frequência no 2.9. Obrigado, irá chamar no 1.21.9. Setando as outras foi muita coisa, mano.
5. Falou, boa tarde, Gol 9206, livro ativo pela Eco. Gol 9206, salve, salve, Buenos Aires. Foi usado via Alfa, Juliette 3, para parte 1, para ser sério. Vamos lá, né? Alfa Juliette 3, parte 1, vai prosseguir o 9206. Subir minha carta de táxi aqui. Juliette 3 Alfa, provavelmente é bom. Salvador, muito boa tarde. Aqui é o Papa Romeu, te olha pra passear. Papa Romeu, te olha pra passear. Salve, Salvador. Solo, Santa Passear, tá pronto o acionamento. Santa Passear, vai atualizar o acionamento, você faz o táxi. Victor Romeo Golf, fez o táxi via Papá, 317, continua via Quebec, Mike 1. Juliette 3 e Alfa, Ponte para 0, Canegalo 0, 1, 2. Adiantando aqui. Solo Salvador, é o Gol 4211. É o Gol 4211, Solo Salvador. O Gol 4211 tá pronto pro estacionamento. Gol 4211, pushback e estacionamento. Reportar a táxi. 421. Salve Salvador, é o TAN 3120L, pegou na Eco com você. É pessoa, salve Salvador, Buenas Táxi, utilizado via Alfa. Juliette 1 para o portão 03. Gente, táxi Alfa, Juliette 1, posição 03, TAN 3120L. Salvador, Papa Romeu, Thiago Passear. Thiago Passear, Salvador,
Salvador, tá pronto, táxi. Tiago Serra, pesado, táxi via Papá. Cruzamento da pista 17. Após continua via Quebec. Mike, Uno. Após Juliette 3 e Alfa. Pode estar no 0 e carregar no 0 ou 2. Até tem um tráfego que vai estar nesse táxi. Você está agora do mesmo. Aguarde. É, desconectando o rebocador, por favor, aguarde. Solo, o Gol 4211 tá pronto, o táxi. Juliette 3, mantenha a Alfa. Dá pra fazer o táxi via Juliette 2 e irá manter antes da Alfa. Rebocador desconectado e o pino já está removido, comandante. Confirma, decolagem pela 0. Confirma. Victor Romeu Golf. Confirma, Victor Romeu Golf, não copiei. Decolagem será pela 1-0. Confirma, Victor Romeu Golf. Não localizei na carta taxi Mike 1 e Juliette 3. Do caminho até para você. Vamos lá. Gente, continua a ver Mike. Da Mike Juliette Alpha, o Mike. O Big Lama Wolf. Mike Juliette Alpha, não me ouve. Colocador de manhã, atualizado com o. Atualizado via. Tráfico citado, atualizado o táxi via. Juliette 2 e Alfa, pode estar no 0. Carregar no 0, 1, 2. Juliette 2, Alfa, QNH, 1012, o Gol 4211. Paulo, muito boa, Lima Delta Mike. Com vocês. Lima Delta Mike, Salsa, da Buenos Aires, utilizado via Alfa. Após Juliette 3, Mike e Quebec, cruzando 7, após Papá para o Pote 5. Gente, Alfa, Juliette 3, Mike, Quebec, Pote Papá. Só confirmar, está autorizado o cruzamento da 7 já então? Ah, sim, mas estou descontando com a torre para ela tirar o cruzamento da 7. Lotado aqui. Ah, gente, vai reportar. Só pra informação, o cenário é do P3, ele tá, não tá atualizado. Vou ter que cortar ali no meio do pátio. Certo. Solo Salvador, é uma boa pra passear a chave Romeu Alfa. Informação chave, pátio 4 pra autorização de atiramento. Chave Romeu Alfa, só da Blanc, atualização de elemento, reporte táxi. Vai chamar pronto. Ah, tá. Gol 4-2, 1-1, gol 4-2, 1-1, chamei o Salvador, 1-1-8, decimal 3, vai chamar a torre Salvador no 1-1-8, decimal 3, boa, bom feriado pro senhor. Amém. Torre Salvador, é o Gol 4211 com o senhor. Gol 4211, boa, mantenha a posição.
Mantendo a posição, 4219. Salvador, boa tarde, é o voo 4204, estabilizado do Luna 0. O voo 4204, continue aproximação, guarde pista livre. Vai continuar a tendência do tráfego à frente reduzindo, 4204. Sabe como é que se erra? Lima tem pista no zero, de imediato. A linha decola no zero, imediato, sabe como é que se erra? Gol 4209, livre a pista no zero via Foxtrot. Após, do outro lado, chame solo no 219. Gente, gol 4209, livre a Foxtrot. Vamos ficar atento aqui, trinha de... Gol 4204, vento em Salvador, 140 graus, 109. Ajuste de altímetro no 0 no 2, aguarde pista livre. 10 no 2, vai permanecer aguardando, 4204. Confirmar ali. Pega o Max Sierra, decola 239, chame controle 119 decimal 35. 119 decimal 35. Pega o Max. Tamo com uma pane. 4204, pouso autorizado, pista no zero. Livre pouso, pista no zero, gol 4204. Coisa linda, hein? Ah, gol vindo aí. Nossa, tem outra azul ali, ó. 4415. Salvador, final 10, azul 4415. Azul 4415, boa, continue a aproximação, guarde pista livre. Vento 140 graus, 109, QNH 102. Continue a aproximação, guarde a autorização para pouso. Pista 10, azul 4415. Provavelmente nós vamos alinhar e decolar. Tá livrando na época, 4204. Gol 4204, após cruzamento da barra de parada, chame solo no 219, boa. 219, solo, obrigado. Gol 4211, tem visual do tráfego na final? Afirmativo, visual. Após o tráfego, ali mantém pista no zero. Após o tráfego, ele alinhar e manter. Azul 4415, pouso autorizado, pista no zero. Autorizado, 90, 4415. Eu vou ligar isso aqui para adiantar nós. Sex, okay, the cabin is secure. Have a good flight.
Vai. Vamos ver o azul chegar, né? Vou deixar isso aqui assim. Gol 4-2 no nono, ali mantém o no zero. Ali mantém o gol 4-2 no nono. Caramba, velho, já fui. Nem vi o cara pousando. O negócio tá rápido aqui, vamos ser ligeiros. Azul 4x4 no 5, livre a pista no 0, sua primeira direita, após, chame solo, frequencial no 2-1, no decimal 9-0. Boa. Chame 2-1, no decimal 9-0, livrou na eco, boa. Gol 4-2 no nono, decolagem autorizada, vento 1-40 graus com 10. Decolagem autorizada, 4-2 no nono. Cross set. Torre Salvador, boa tarde. Varig 365, final. ILS, pista no zero. Varig 365, muito boa. Continue a aproximação e guarde pista livre. Vento em Salvador, 1-40 graus, 1-09. Ajuste de altímetro no 0-2. B1-8. Repente, continua a aproximação, guardando pista livre. Positive. 3-3. Gol 4-2-1-1, fora do solo 5-5. Mantenha restrito a 5 mil pés e chame controle Salvador. Frequência 1-1-9-35. Bom voo. O gol 4-2-1-1 irá manter restrito a 5.000 e irá chamar o controle no 1-1-9-35. Boa, bom feriado. Restrito 5.000 pés, tipo no alfa autorizado. Afirmativo, é restrito a 5.000, direto tipo no alfa. 1000 to go. Azul 2484, descida para 2500 pés, 2500, permanece 1012 ao ajuste, autorizado ele é assim. Desce em 2000, vai estar confirma? 2500 pés. É, não é o centro, não. 2500 pés. É mesmo, não é o centro, 4, não. 1-2600. 1-2600. Achei que já era o Brasil, centro. 900, vacilei zero, mesmo. 4000 para 9001. Gol 4-2-1-1, informa o tráfego da companhia, aproximadamente 12 horas, 6 milhas, aeronave com carro 37-700, está passando 090 e descida para 7.000, não interfere, rumo nordeste. Qual é o curso do oeste? Sim, a gente apareceu aqui para mim o tráfego, grato. Aerobrasil 9001 na esquerda, foi para 110, 1110. Esquerda 1-1-0 para 9-0-0-1.
Nessa proa, autorizado completar o ILS da cabeceira 10 como número 20 Brasil 9001. A proa segue pro ILS, número 2, aguardando liberação 9001. Vamos ficar ligeiro aqui agora pra você tá. Vacilei, mano. Levei uma bronca de bobo. Bolo 355, Salvador, informe sindicada. Sindicada 220, com 355. Pode reduzir um pouquinho mais ele do sequenciamento para evitar tirá-lo da STAR? 190 milhas por hora seria ideal. Sim, a gente vai reduzir para 190, 355, nivelando 7.000. Pode completar para 4.000 pés, na chegada das reparo no Alfa, agradeço pela colaboração. Reduz para 4.000 que está no Alfa, 355. Oco 4211, Salvador, suba para o 350. Irá subir para 42. Desculpa, senhor. Irá subir para o nível 350, 421. Azul 2484 fez um pequeno overshoot no curso do localizador. Consegue aproximar por quanto? Aproximar por ele, 4-4. O senhor fez um pequeno overshoot. Se encontra à direita do curso do localizador. Vai completar? Afirmativo. Torre 118, decimal 30, azul com 2434. Chama a torre, 1130, está por causa de Gol 4201, desça para meia dúzia de mil. Meia dúzia de mil, 4201. Tirando essas restrições, vamos subindo. Já já não vai chamar o centro. Salvador, boa tarde. Decolagem 1-0, Papa Tango Victor Romeu Golfo. Papa Tango Victor Romeu Golfo, boa tarde. Contato radar, direita, bivóvel no alto, subiu para o 080. Gol no 355, complete a redução para a velocidade final. Autorizado ILS Zulu da pista no 0 como número 3. Autorizado reduzir a mínima, completar o ILS Zulu. Autorizado ILS Zulu no 0, gol no 355. Aero Brasil 9001, já capturou o ILS no 0? Afirmo, já está com o ILS no 0, 9001. Muito bem, segue como número 2, complete ILS, torre agora em 118, decimal 30. Número 2, completando ILS, deixa na torre, muito obrigado, excelente controle, boa data. Obrigado. E vamos subindo, subindo, subindo. Para foi de subir. O avião que é pra subir não a folha. Bom.
Gol 4201, altímetro no 012, deixa pra 4000. Desça para 4.000 pés, QNH no 012. Gol 4201, tá na escuta? Gol no 355, 123, o controle check rádio, como copia? Ah, 5.5, 1.355. Ok, grato. Estabilizado, ela resolveu no 0355. Voo 355, tráfego 5 milhas à sua frente, com PSLS, torre 1830. Centro de tráfego, torre 1830, gráfico, Voo 4211, chame o centro Recife, frequência 1260. O 4211 irá chamar o centro Recife em 1260. Obrigado, uma boa tarde. Inicialmente a sul, dão no alfa, final e elétrico, julgou, dão no zero, rapaz, se dá o destino. Centra o Gol 4211 com o senhor, cruzando 240 para o nível 350. 4211, boa tarde, identifique 240, submatéria 350, sem necessidade. Identificar e continuará subindo para 350 sem restrição. É isso aí. Vou baixar um pouquinho o som do simulador e nós vemos o workout que eu fiz, ó. Bruno 306, muito boa tarde, Benfica 200, subimos até 300, se não esquecer. Voltei, meus amigos. Negativo, tem que voltar. Ei, tô na torre porque não tem approach, né? Aí sabe. Vou subir 35 mil pés e vou conversar com a pessoa lá em cima. Fala que eu tô rodando lá em cima. O rádio me autorizou. Pode não. Tô zoando, vou subir. Não, isso aí. Bota aí. Pera aí, deixa eu ver a vaca aqui. Pra... Tu tem que ter a carta vaca na mão. Pera aí. 5 mil, pô? Não, não é 5 mil, não. Pera aí. Pode ser o contato, como é? O controlador já tá errado de não estar com a carta na mão. Pera aí. Ele já te passa aqui. Deu pra acessar. Comendo 90 do nível de tensão em Recife, é o 050, a agência é o 1011. Sim. 050, 011, grato. TGL é VFR.
Ué, sem brief faz, vai. Então, se garante sem brief, coloca DGT. TGL, vou botar seu TGL pra ver se. Ô, oh, movimentado, hein? Levei um fuminho do app. Porque eu confundi e chamei ele de centro. De... ele falou o quê? Ele falou, não é. Pera aí. Ele falou, não é o centro, é o app. Oxe, quem é o. Confirmado 443. Não. Ih, o motorista. Confirmando, 4432, muito boa tarde, Gentifique 220, submatéria 360, como é que você faz? Pera aí, que os caras tá falando aqui, eu tô prestando atenção. Fala, ô. Tu vai poder CT em root. Cadê o 310? Tu vai colocar RMK. 390 pro sindicato. Sindicato, Sirex 310. E lá, você vai colocar altitude, você seleciona a VFR. 289, senhor. Cruzando agora 20 mil pés. Sedex 310. Puxa, cara, tá no mato. Sedex 310, esse é o meu controle no skip 199, décimo alto. Isso, só direito, o cara tá no mato, tá? Vai chamar controle Recife, 199, decimal. Tem. Já tô vendo, o cara no mato. Acho que ele caiu. Tanto Recife, você na 6334, tá com visual do campo final, abaixo da trava. Que bicho doido, mano. É, a gente vai estar na 6334, Luz de Pouso, 1140 graus, 109, ajusta no 012. Oxi. Livre Pouso, ajusta no 012. Fala, pai. Net 2190, confirmando a planilha do estilo ainda? Negativo, 2190 ainda não tá no ideal do estilo. Sim, só 11 milhas pro ideal, senhor, 2190. Não me chama, não. Certo, confirma quanto é uma matéria indicada. Dá uma maneira. Não pode. 2190 matéria indicada, 2799. Estamos em supervisor. Certo, 2190, quando pronto, autorizado, desvia para Recife, reduza para 2509. Não tem. Sim, quando pronto, desce para via Recife e reduz 2509, 2509. Esse aqui eu tô mandando para esse cara. 1-4242, se aproximando do 200. 4242 instante, as outras tu, contato final, Salvador Atos, 119, 1095, bye bye. Valeu, brother, abraço. Confirmar azul 4242? Chamou no privado. O azul 4242, estabilizando o 200. 104242. Está presente, está autorizado a chamar o controle Salvador, 119, 1935, bom pouso e bom final de semana, comandante. Eu vou com 160, cara. Gente, vai chamar o controle Salvador, 71935, agradece pelo controle, tem uma ótima Páscoa, com o azul 4242. Igualmente, comandante, bom pouso. Ele vai vir no foguete, porque ele logou no mato. Boa tarde, senhor azul 9019. Decolado da pista 10 de Porto Seguro, passando nível de voo 075 na sua escuta. Os caras um cortando o outro aqui, sobremodulando. Ô, não foi nada. O azul 9019, centro de sítio, boa, contato radar 080, submetendo 250, chance de sair. Sem restrições, entre nível de voo 250. Eu tô gravando, viu? Só pra informar. Recife era pra de 9452, talvez vocês falem alguma coisa aí. 9452, chama o controle de Salvador, 119, 1035. Tem um bom pouso, até a próxima, comandante. Um abraço. Pessoas a bordo 2, 2 patetas. Tem que chamar o 119, 1035 pro controle de Salvador, muito grato, muito boa parte. Que bicho, cara. Realmente, comandante, grato. Acho que eu confirmo a instrução de chegada. Azul 9019, tá autorizado 370. Ah, o cara só fez isso. Ah, vou logar no Facebook. Sem restrições ao 370, azul 909. Quanto de voo direto Irumi, senhor, confirma. De permissão. Ah, sim, autorizado direto Irumi, dá pra ver. Dá pra ver que direto Irumi, grato, azul 909. Assim, o papai no meu, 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 o papai no
direção ao Alfa Elastigo 10, vamos reportar praticamente Cabo Ferro. Azul 4665, dá presente, somos contra o Salvador, 119-1935, bom pouso, bom final de semana, comandante. Feedback seu acionamento, entendeu? Grato pela ajuda, chamar a Salvador, é boa paz. Eu estou conseguindo colocar os... Igualmente, comandante, grato. Preencha esse... Que é, digamos? Só logo aí, pra ver. 118, muito boa tarde, identifico, 210, frio, até 340, 7500. Não, muda pra 215700. Não precisa chamar, né? Só coloca a frequência. Pronto, vai. Precisa chamar, não. Logo aí que já já você vai ver eu chegando. 350, 7 minutos de cúbito, dá pra você. 4 minutos. Confirma a última? Vou botar o Tinix no voo. É o Tão Unidade, senhor. Tá mantendo 350 a 6 mil de cúbito. Tá por você. Tá inválido aqui. Esse Tão 9771. Achando o corresponder 5346. E se embrife, cabeça? E se embrife, eu. 5346, Tão Unidade, senhor. É na parte de baixo aí. O RMK? Para a chegada até Libion no Alfa, final ILS Zuluda, 1-0, rapaz, se dá o destino. Centro Recife, muito boa tarde, Papa Romeu Tango Mike Serra. Tango Mike Serra, boa tarde, Tafim. Tango Mike Serra com plano de voo Salvador-Salvador, são dois TGL em Ilhéus, dois a bordo. Eu tenho enxuriado com o 8 no 2. Centro Tango Mike Sierra, contato radar no 060, manter navegação, monitore na frequência do centro. Vai continuar monitorando a frequência do centro, Tango Mike Sierra. Você vai pra onde, o SJ? Pra Petrolina. Volta para a saída da descida, pegue no Alfa e vai preparar o IRS do Lula 1-0, então não dá 71. O cara é carioca que tá falando aqui. Ele é. Dá 1-0. Então não dá 71. Gol para 2-1-1, preparar as naves da 1-3 e adivinha o que o copiloto tá fazendo? Comendo. Nada. Será que ele falou comigo? Eu não sei, eu não ouvi. Peraí, deixa eu iniciar o simulador, tá? Ele não tá querendo funcionar por causa disso. Gol no 306, certo? No 306, prepara a chegada de pau no alto, atenção em Caju, final ILS Zulu, dá 1-0, pode te dar o destino. Afirma, conecta 2190, chama o controle Recife na frequência 1-2-0-4-0, bom final de semana, comandante. Sim, chama na 1-2-0-4-0, controle Recife, grátis, bom final de semana. Isso aí, é.
Não sei se ele falou comigo. Acho que não, se você tinha repetido. Na escuta, 4205. 4205, para o lista da 24 de Vitória. Quando pronto, está autorizado voar direto S-Cook, Eco Sierra, quilo, uniforme, quilo. Gente, prepara o ILS Whisky para a pista 24 e autorizado direto S-Cook, o 4205 da Gol. Boa tarde, Gol 4547, decolado de Salvador, transfere agora cruzando 16.500 na Switchback. Gol 4547, boa tarde, identifique 170, sub, mantenha 370, 170, 370, 4547. Aerobrasil 9592, muito boa tarde, contato radar na decolagem, suba e mantenha 250. 25, quando nós tiver umas 10 milhas, reporto. Nossa! November India Oscar 204, boa tarde, identifique 220, suba e mantenha o 400, sem restrição. Vamos monitorando aqui, 23 mil. Quando pronto, dessa via, repassando 200. Quando pronto, vai descer via, vai reportar passando 200, vou passar. Centro Recife é o Gol 4211, se aproximando do ideal de descida para a Petrolina. 4211, 7700, quando pronto, autorizado descida, nave da 13, às vezes no 0110, repassando a final da 13. Quando pronto, irá descer e preparar o RNAV da 13, o QNH é 1010. Uma descida inicial a 5 mil pés. Afirmativo, irá descer para 5 mil pés. Falta Tango Golf Uniforme Sierra, dá presente, Rodene na Unicom, 22.8, bom voo e bom final de semana, comandante. Sim, coordenando na livre, boa parte, obrigado. Se aproxima. Quando pronto, prepara a chegada de pau no alto. Será que vai crashar? Sinal ILS Zulu dá 1-0 para a capacidade desse. Ele mandou reportar só na final, hein?
Centro Recife, uma ótima tarde. Luna 746, segue na posição de potro, previsto a 1 da hora. Vocês falam muito, mano, eu não ouvi o que a torre tava falando. Luna 746, muito boa tarde, comandante. Identifique 230, sube e mantenha 320 sem discussão. Manda tomar um banho. Pode. Fala 1846, subir e manter o nível 340 sem restrições. O cara tá andando de novo, ó. Manda ele catar coquinho. E vamos descer. Senhoras e senhores passageiros, estamos... Pedro, confirma pro gol no 746, nível 340 ou 320? Oi? Oi? Atenção, senhoras e senhores passageiros, estamos descendo, chegando ao nosso destino. Centro, eu tô chegando ao meu destino também. Muito obrigado pelo seu belíssimo trabalho. Coma bastante ovos e até a próxima. Para, de... Para, velho, não dá. O que aconteceu? Entra o gol 4205. Eu fui chamar o cara, é o gol no 892. Hã? Solicita a alteração do procedimento de aproximação à vitória devido a uma restrição de operação com equipamento. Assim, por conta e risco, solicita operação na pista 06, R9 Bravo, se possível. Certo, a pessoa da R9 Bravo da 06, repete o redor do chip. Eita, velho. Rapaz, fechou até a liga, até pela gente. Boa noite, na 2. Pau quebrando. Mano, fechou a porta da vela. Calma aí. Tá tendo tiro lá. É, quase acertou no meu avião aqui esse tiro aí que deram. Ó, oh, tudo com ortofoto, véi. Gol 4205, só. Cara, tem um gol 4205, véi. Quando o plano autorizado vai lá direto, Vitor Tango 038, comandante. Vente autorizado direto, Vitor Tango 032, grato. Bicho, para quieto. Sorry. Não, não é tu não, é o cara. Ah, aqui. Então vou continuar. Pode cantar de boa. Boa tarde, Papa Tango, Victor Romeu Golfo, tá cruzando o Rivol. Nossa, mano, o cara tá rodando, sacana. Folder. Oxi. O que que é folder? Eu ouvi alguma foi de folder aí. Eu também. SJ, para de querer folder com o PC, tarde, hein? Boa tarde, Santos. Papo Tango, Vitor Romeu Golf. Boa tarde, contatada 080. Mantenha a navegação monitorando na frequência do centro. Fui eu que fiz alguma coisa errada. Mantenha a frequência do centro. Vitor Romeu Golf. Papo Romeu Charlie, Papo Serra. Muito boa tarde. Acho que eu vou dar flap full aqui só pra ver o que acontece. Centro, Tiago Passeano, tá com plano Salvador para Salvador, PGL em Ilhéus, mantendo 6 mil pés para o 223. O cara foi. Tiago Passeano, 500, contatado estabelecido, 060, estou na verificação monitoring na frequência do centro. Pequena turbulência aí, deixa eu avisar meus passageiros. Vai manter frequência do centro, Charles Papacerra, mantendo o nível 060. Charles Papacerra, para informação de tráfego, um Papa Alfa 34, frente, posição de 11 horas, está mantendo 080. Tá, centro tráfego, Charles Papacerra, para manter o nível. Aqui não tem. Certo, grato, Vitor Romeu, Vitor Romeu Golfe, para informação de tráfego. Posição 6 horas, um Bravo 58, mantendo 060. Não, eu vou falar com o Recife se ele pode fazer alguma coisa.
ciência do tráfego, eu estou coordenando com o mesmo Victor Romeu Golf. Ciência, graças. Boa, tá 3120, passando 250, atenção para o 300, Red Junior. Tá, confirmando na outra. Tá 3120, transfere com o senhor. Ó, já tô vendo a Tix. Tô pedindo 120, muito boa tarde. Identifique, 260. Chegando, descendo pra 5000. É, tu já vai vir pra mim já já. Vai subir pro 280, tá? 3120. 3120, tô pedindo 300, chama o que você faz. 300. Já que já tá sumindo, voltou mais. Recife, boa tarde, a voa 2007, pronto de ripar com você. Faltou esse quadrado aqui, é de ortofoto. 2007, esse... muito boa tarde, Identifique, 260, subir, mantenha 340, sem que se faça. Só mantém 340, identifica, a voa 2007. 1, 2, 3, 4, 9, tá aqui, passando 2, 0, 0, na frente. Hã? Ah, mano, você chamou um coisa aí. 1, 9, 10, 9, 3, 5. Eu só não vou ligar pro cara do Recife porque. Aí é o Brasil 9592, tá? 9592, tá ligado? Parece que é de sacanagem. Aparece a chegada, Astuga 1 no Alfa, final ILS Zulu da 1-0 de Salvador. Já passa o nome da descida. Astuga 1 no Alfa, ILS Zulu da 1-0 de Salvador. Claro. Ah, cruzarei no enviado de descida. Aí o Brasil 9592. Tá. Confirma, gol 1-8, 1-2. Agora ele enviou plano. Coitado, esse bagulho de enviar plano tá bugado pra caramba. Tá mesmo. Mas não tá na minha frequência. Sente gol 1-8, 1-2. Autorizado do decolagem da pressão no 3 de Petrolina. O vento é de 190 graus, 89, ajuste 1-0, 1-0. Eu levei um fuminho. Fui do Bruninho. Então 005 pesado, dá presente, coordenou o Nicone, 2-8. Bom voo e bom final de semana, comandante. Ah, não. 1-8, 1-2, confia. Tem outro avião vindo. Tô. 5.000 pés, ajuste na zona da parte. Ah, não falei na fonia mesmo? Ah, foi na aqui? Foi aqui lá. Aí, mano. Quem tava gravando aquela hora aqui? Tá risada, não? Gravou. Gravei. 2-0-6-5, dessa vez o pau no alto, inicialmente é o 2-0-0, rapaz, no mesmo. Não, pô. Chão de Petrolina tá meio gasto aqui, hein? Parece que foi. O chão de Petrolina tá meio gasto. Parece que saíram esfregando uma. Tá voando direto pra Palima 022, ô Tinex? Tô.
Centro Recife, Tango Mega Serra no ideal de descida. É, como já informado, 2TGL em... Por que você não põe essa informação igual os caras, ô Bruno? Porque eu sou rádio. Ah. O rádio, ele só informa, entendeu? Ele não tem auxílio. Tango Mega Serra, Centro Recife CF. Tipo, aqui eu tenho, porque aqui é... É, preparo o TGL na pista 1-1-0-0-7-9-0-1-0-1-2. Ah, pode crer. Então é tudo na voz. TGL 1 no 1 pra mim, você vai reportar onde você estiver passando, entendeu? Afirmo, reporta onde você estiver passando. Ah, tá aqui, aqui, ó, do 402. Tá... Tá todo dia, né, aqui, ó. Tá aqui, né? T402, muito boa tarde. Identifique 180. Suba e mantenha o 340 sem inscrição. Vou fazer um bagulho aqui. Centro Recife, Papa Romeu, acho que é Golf GR, é BA 16. Azul 4002, identifique 180, sobre mantenha 280, sem inscrições. Papa Romeu, Oscar Golf GR, é ciente. Que nuvem linda, velho. Eu não me perco. 200, vai custar no mesmo, Papa Romeu, acho que é Golf GR. 5, decolado de Salvador, passando no voo. De voo 190. Olha aí o ao vivo. Ah, saiu a nuvem bem na hora que eu entrei. Olha. Papa Charlie Romeu Alfa, boa tarde, identifique 90, sobre e mantenha 220, sem inscrição. Sobe e mantém 220, Charlie Romeu Alfa. Centro Recife, boa tarde, azul 2408, posição Posmo 370, destino Porto Seguro. Oxe, ele não mandou tu me chamar ainda, por quê? Então... Ah, na final. Na final só, ele falou pra mim reportar na final. 08, posição Posmo 370. Olha, esse chão tá gasto, hein? Cadê? Peraí. Meu Deus. Azul 2408, muito boa tarde. Acione o 0113, gente. 0113, 2408. Não sei se é Caatinga. Tá, 3120, tá no ideal de descida para Porto Seguro. Sei errado, sei lá. Centro 3120, confirma a descida para a postura. Afirmo, está preocupado. Deve ser errado, né? Centro 3120, preparei o RNP X-Ray da pista 10 com seguro, agência no 0 no 2. Confirma a RNP Zulu da 10? Petrolina tem apoio da CEPAC e Caatinga. E é isso. E as viaturas que foi para Fortaleza, né? Olha essas nuvens que eu tô passando agora. Coisa linda, hein? Nem que eu fique muito velho. Nem que eu fique muito velho. O Golfo, uma aposentadoria garantida, você pega até um mais peixe. Tá, no ideal de descida pra Ilhéus, visual. Ô caramba, fui mudar o bagulho aqui e mudou o outro. Sim, ô SJ, me ajuda hoje. Certo, Vitor Romeu Golfo, que está autorizado a descida para Ilhéus, já passa ingressando no circuito de tráfego, é 2-0-2. Mantenha a separação visual com o tráfego do Charlie Papa Serra. Uma semana? Que voozinho gostoso, com o controle o tempo todo, só não pode crashar, porque eu vou postar no canal, né? O último crashou, né? Corta aquela parte da risada. Não, eu vou cortar até a parte que eu levei uma bronquinha. Ah, por causa da sua bronca, você não deixa, né? Ó, ó o farol batendo na nuvem. Pro FX tem isso, mas é pago. É, isso daqui é pago também. SkyMax Pro.
Se eu tirar ele, vai pra 100 FPS. Porra, que PC é esse, véi? Não, assim, eu tô brincando, mas eu falo assim, porque é pesado, né? É o vale de 3020, passando 2-0. Não, uma 1060. Boa tarde, identifique 2-0, também matou a 3-0. 16 GB. Não tô sem restrições, com o vale 3-0-2-0, já me ficou também. Grato. O novembro ainda é Oscar 204, prepare a chegada de pau no Alfa, final ILS Zulu, dá no zero, compartilhado. Prepare no Alfa ILS Zulu, dá no zero, novembro ainda é Oscar 204, que prepara no Sendo grato, gol 2-0. Não fui eu, não. Prepare a chegada de pau no Alfa, final ILS Zulu, dá no zero, compartilhado. Qual piloto que eu... Você é louco, tirei a velocidade. Tirei a velocidade, o bagulho vuu, pra cima. Vai reduzir. Vai, filho, reduz, reduz. O SJ não vai fazer mais TGL hoje, não. Sinto muito por ele. Eu estou alinhando os iniciais. Gol no Tristezona, boa tarde. Identifique 200, Freeman até 320, tá com. Vai ser quantos TGL? Evandro 2-0, para tomar o que eu gostei. Coração. É hora de montar. Evandro 2-0 para tomar o que eu acho que eu gostei. Tem que mesmo. Jogou com consciência, codando descida com o controle do Salvador, 1-1-9, 10-5, bom voo e bom final de semana, comando. Centro. Para tomar o que eu gostei. Centro, gol 4-2-1-1, tá, atingiu 5 mil e está estabilizando a final da 1-3 de Petrolina. Estabilizou, tá legal. Os iniciais estão alinhados. Escuta, 3-1-1-8, ciência, autorizado a descida via de pau no alfa, inicialmente ao 2-0-0, pode estabilizar. Esse cara vai foder, eu, mano. Chama de novo. O Tang Mike Sierra. Entre toca a mentira na 1-1, Guilherme, do Veto 1-1-0 graus, que nós ajustamos no 0 poder. Senão você vai arremeter. Sim, entre duas informações, ajusta no 0. Vê que cara lento pra falar. Centro, gol 4-2-1-1, estabilizado na final da 1-3 de Petrolina. Grupo 4-2-1-1, ciente, livre pouso, pistão no 3 de Petrolina, Veto 1-9-0 graus, entre nós ajusta no 0 no 0. Livre pouso, gol 4-2-1-1, 0-1-0. É, centro, só pra reportar, tem a torre aí, precisa avisar a torre? Ah, a rádio conectou e não avisou. Chama a rádio Petrolina, 125-970, bom final de semana. Afirmativo, irá chamar no 125-70. Bom final de semana, um bom feriado pro senhor. Igualmente, comandante, obrigado. Eu tô meia hora falando que eu tô online. Fala aí pro cara. Calma. Rádio Petrolina, é o gol 4-2-1-1, estabilizado na final da 1-3. Gol 4-2-1-1, tá autorizado o pouso de 1-3, vento de 1-9-0 graus, 0-8-9, KNH-1-0-1-0. KNH-1-0-1-0, autorizado o pouso na 1-3, o gol 4-2-1-1. Tô pilot off. Tô ouvindo aquela seresta. E qualidade. Olha, velho, que simulador bonito, velho. Elegante. Thousand to go. Pera, Petrolina, gol 3-6-4. Receba 3-6-4-8. Arrasta. Gol 3-6-4-8, solicita PGL na região do aeroporto. Petrolina, para manter 5 mil de altitude. Sim, chegou 3-3-4-8, aguarde cópia número 1. Aguardando cópia número 1, gol 3-3-4-8. Beleza, não tem.
Queria um piloto, um copiloto. SJ, compra um Smart Copilot aí pra nós voar junto. Caramba, que vento é esse? Só esse vento no meu coisa. Mesma coisa comigo, velho. Comigo preso. Eu acho que tá. Responde. Ah, tá. Minimum landing. Beleza, peguei de novo. O tempo real do X-Plane pega tudo que o Noah pega? É. Qual é o sentido de colocar o Noah? Não, não pega não. Pegou sim, igualzinho aí, velho. O vento, as coisas, pegou igualzinho. É, raras exceções, né? Mano, que pose é esse, véi? Mano, eu posei bem antes. Eu posei no comecinho. Nossa, vai ser um pose manteiga, quer ver? Vai. Ih, flutuou. Oh, yeah. Vou levar de nariz, vou levar de nariz. Zoeira, baixa. Broad spoilers. Vou deixar os patrões. Pronto. Vou 3348. Copy. Vou 3348. Tá autorizado. Visual. Petrolina, Petrolina. Nicola Piscina 3. Curva à esquerda após mil pés. Seu código transporte é o 6304. Repórter. Passa a minha. Falei tudo errado. Autorizado IFR Petrolina. Oi, eu vou Petrolina, de novo. IFR. Eu falei VFR. IFR. Não, eu falei VFR. A Petrolina, o Gol 4211 acabou de livrar na Bravo. Ciente, Gol 4211, prossiga via Bravo, posição a preferência, terminal de passageiro. Muito obrigado, ele ataxiar via Bravo, posição a preferência do Gol 4211. Vai, Baiano. O FJ falou VFR lá, pô, mas pra gente saiu IFR, sabe? Ah. É por causa do áudio, velho. Tem mais alguém ali? A não ser que tem embolado a. Se os caras ouviram eu falando desse jeito, os caras rachou o bico, mano. É só SJ, né? Continue aí, Copa 3648. Gol 3348, autorizado VFR. Gol 3348, curva à direita. Gol 3348. Gol 3348, decola após mil pés, curva à esquerda. De resto está correto, seu código transporte 6304, reporte quando pronto, posicionamento. Poderia só repetir o código transponder, por gentileza? 6304. Eu vou falar pra ele que é 6384. 84 não, tu também errou, bichinho. Ô, oh, fi da cola. Daqui a pouco o Tinex vem e fala meu rei. Vou falar. Gol 3648, autorizado VFR. É, Petrolina, após decolagem, mantenha o pé, curva à direita, aciona o 6304, Gutrich. Eu vou ter que falar que a curva... correção, curva à esquerda, do resto está correto, cortejamento está correto. Tu falou direita, velho. Esquerda, meu filho. Da presente, reporte pronto, pushback e acionamento. Vou parar bem do lado desse Gol 3348, meu rei. Qual é a curva direita? Direita! Esquerda!
Bicho, isso vai sair no YouTube, velho. Vai, mano, vai. Não, tá dando bug de mente aqui. Eu sei. Sim. Quais são os Vasquinhos, velho? Do 3-3-3-2. O planejamento da Coreia 3-3-4 está reporte para o posicionamento. Eu já tinha autorizado, ele nem precisava repetir, mas ele quis repetir. Ah, velho, você não tá dando bug de mente. Você tá bugado. Os outros que dá tiro, eu tô com dois. Isso é pressão psicológica do controle. Fica falando pro menino. Ele vai fazer VFR de 737. Aí fiquei brincando e esqueci de ligar as PEC. Ah, o PU. Autorizado carro da direita, do 3348. Autorizado posicionamento, carro da direita, do 3348. Happy. Essa PU não liga nunca. Esqueci de ligar a bicha. Aí, bichinho, fica zoando os outros. Esquece do seu. Verdade. Concordo. Concordo. Olha o pushback do 737. 737 tá puxando, meu rei. Vai fazer VFR de 737 a 800 km por hora. CSJ é doido mesmo. Fazendo cagada aqui. Aí tá tudo errado. Depois a culpa é nossa. A culpa é de Bolsonaro. O 429 não tá autorizado a continuar na lista 380. Muito obrigado, até a próxima. Caralho, não, no 22, eu não penso não. Olha lá, 122 esse mal 80. Saiu no 122, aí tem. A gente tem provas aí. É? É, mas no... tá de boa. Eu tô dizendo, velho, o áudio tá saindo errado. Não, mas tu falou IFR. Meu rei, o áudio saiu errado, desculpa. Tu falou IFR e ainda falei confia pro cara. Ô, oh, benção. Chamar o solo aqui, o serviço de solo, vou sair. Opa, da... Aí. Oi, CJ. Tá me escutando? Não. No 8 no 2, confia. Olha aí meu serviço de solo vindo. Não é igual o teu do FS, mas é legal, ó. O meu que a gente selecionou era a nave da Azul e vinha da Gol atender. Aí, ó. Ó, Petrolina tem serviço de solo da Gol. Bom, galera, o vídeo vai acabando por aqui. Chega de zoeira. Até a próxima e fui. E cuidado com o IFR.